Vale, o pulmín ali depois espera. Joguei. Aí na hora que tomar, daí. Sabe que eu também não tomar bem tarde. Tem sal, vai lá, me levar, mas o meu babá cheio de ouvir a mamãe de mim, a águia. Senta, cadê que não dá, não me dá, cheio de grana, cheio de Abre de grana. milo, perdão de jorna. Onde é que é essa aqui? Onde é que é essa aqui? Onde é que é essa aqui? Tem शिकायत कर दी कि ये जो बंदा है ना आए इन्हें ना कहे अली मम्मा के रोम अली दिखाया चलो मुझे जींदा मैं क्या तू आ रहे काबू का है नहीं तो तू सिर्फ मर रहा हो माँ को ओ यार फिर तो कर रहा हूँ ना ने जा ये कमर के बिन आए पढ़ना कि ये क्यों है ये कहीं बनी है नहीं नहीं अलग अपा नाला बोतल पी रहे तू पी रहे